Escuta, tenho algo de Deus para te entregar. Tem uma palavra de Deus para o seu coração. Fica aí comigo agora, porque Deus vai falar com você. Deus, ele manda falar para você que cada beco sem saída, Deus, ele abre uma porta secreta para você. Você tem vivido aí uma situação que as portas se fecharam e você não vê saída. Mas Deus está mandando falar para você que cada beco sem saída, ele abre uma porta secreta. Tem coisas que já era para estar nas suas mãos, mas o inimigo sempre ele tenta atrapalhar para não chegar nas suas mãos. Mas aquilo que é teu vai te alcançar, vai chegar até você. Porque tudo isso que o inimigo tem feito, atrapalhando, é para tirar a sua confiança em Deus, para matar a sua fé. Mas Deus vai colocar nas suas mãos a sua bênção, porque Ele sabe fazer. Quando a gente acha que está tudo perdido, Ele chega e movimenta e faz acontecer. Disseram que não tem mais jeito para você, mas a última palavra é de Deus. Jesus, ele diz, não temas, crê somente. Então, quando Jesus diz crê, é para você ter fé e crer na palavra dele, porque ele, quando ele fala, ele cumpre. Então, toma posse da palavra na sua vida, porque ele vai te entregar. Ele vai colocar as bênçãos nas suas mãos. Tentaram tirar, atrapalhar, mas Deus, ele abre porta onde não tem e faz acontecer. Então, fica preparada, prepara o seu coração aí, porque a bênção está chegando nas suas mãos no nome de Jesus, amém? Que Deus te abençoe, toma posse aí dessa palavra no nome de Jesus. Curte e compartilhe o vídeo, deixe seu comentário, seu pedido de oração. Crê com fé, porque Deus vai fazer, Ele é fiel e Ele fará na sua vida e as bênçãos vão chegar nas suas mãos no nome de Jesus, amém? Que Deus te abençoe.